Torre, bom dia, Zulu 2008, estabilizado em LS Zulu, pista no 5. Pouso 2008, autorizado, pouso, pista no 5, vento no 30 graus com 06 nós, Kennegal no 08. Livre pouso, pista no 5, Kennegal no 018 para o Zulu 2008. Na temperatura atual, 2,3 graus. Confirmei a chamada da torre? O azul 4347. Azul 4347, mantenha o ponto de espera. Azul 4347, autorizado, alinhar e manter, pistão no 5. Alinha e mantém o pistão no 5, azul 4-2-0-0-8, Salozona 4, Libra na Foxtrot, após no 219.